saiu de rolê comigo. Ele estava em visita por aqui, vou te contar, se liga aí. Chegou o ano 2000 e a profecia se cumpriu. Viajando contra o vento, sem lenço, sem documento, no sol de quase 300. Não chegou de jumento, veio no Fusca 67, curtindo rap. Este nosso país é o orgulho de seu pai. Voltou aqui pra saber como é que vai. Esse lugar enorme com terra fértil, tudo pra dar certo. Ninguém passa fome. Quando chegou, encontrou homem versus homem. Uma distribuição de terra, no mínimo esquisita. Golpista onde poucos tem muito e muitos tem pouco. Não podem plantar sem poder trabalhar. Consequentemente, não produz alimento que servirá ao seu sustento. Coisa que nem eu entendo. Chamam MST, movimento de ladrão. Mas ninguém vem me mostrar o testamento de Adão. Quem te deu? Não fui eu, pra mim ninguém deu. Se eu quiser fazer uma casa, tenho que comprar o terreno. Pagar IPTU, vai tomar no sei lá, vou dar um tempo, tô no veneno. Oh, já ia me esquecendo, vou continuar a te contar. Deixa só tomar uma água, eu volto já. Era segunda-feira, eu criança abandonada, garimpando na lixeira. Um monte de gente apressada, apavorada, com envelope debaixo do braço, recortes de jornal. Não achou aquilo normal, perguntou qual o motivo de tanto desespero. Eu expliquei, são pessoas sem emprego e com família pra criar. E a exemplo do campo, não tinham onde trabalhar. Ele parou pra pensar e aproveitou pra perguntar: então, onde é que está o comandante da nação que fecha os olhos ao que está acontecendo? Respondi que no momento o presidente está viajando, pensando que aqui tá tudo bem. A moeda é estável, a inflação também. Na realidade, a estabilidade não é mais verdade. Loja de 199 agora tem nota de um dólar. Ele também não entendeu por que o dinheiro de lá vale mais que o de cá. Essa história é comprida, depois eu te conto. Pronto, paramos no sinal. Chocolate era um real, comprei um pra ajudar. Então me questionou: o que esse moleque faz aqui a essa hora? Não devia estar na escola ou brincando, ao invés de trabalhando. E os seus pais onde é que estão? Ah, estão ali do lado, naquela fila de desempregados. É isso aí, Cristo, tá começando a entender. Dá uma parada aí, vou pegar algo pra beber. Eu entrei no bar, ele me esperou no carro. De repente pinta um cara apavorado, encapuzado, armado. Gritou: desce no carro. Ele disse: o que é isso? Eu sou Jesus Cristo. É, e eu sou Deus, sai daí meu. Ele não desceu, o maluco atirou o revólver, picou. O cara saiu de pinote, vê se pode. Aí chegou o som e disse que o Fusca era bode. Documento atrasado, inchou, levou pro pátio. Ficamos a pé, com cara de Zé. Fazer o quê? É a vida, né? Dali, aparecemos no Morumbi. Tinha jogo do Corinthians. Entramos no estádio, era um jogo sossegado contra um time pequeno. Aí tinha um baixinho, batia falta, era um veneno. Conversava com a bola, não batia uma pra fora. Dizia que era atleta de Cristo. Que isso? Eu não torço pra ninguém. Só ele é de Cristo e os outros são do demo. Já tô até vendo, já que seu pai é brasileiro. Vanderlei, aqui vai o meu conselho: convoca Deus pra seleção. Com ele eu tenho certeza, não vai dar convulsão. Convulsão, quem sabe em 2002 a gente é pentacampeão. Depois de tudo que viu, concluiu que no Brasil o que reina é ignorância, ganância. Toda essa porra encontrou uma semelhança com Sodoma, Gomorra, cidades destruídas.
destruídas pela ira de seu pai. Mas no Brasil o povo é bom, o governo é que não vai. Voltando pro céu, estava quase chegando. Deu uma olhada pra baixo, o Brasil tava apagando. Ele ficou pensando, será um aviso do Pai Celestial ou a privatização de mais uma estatal?